bem esperar. Pode ser, eu só vou. Preto ainda tem a brincadinha. Mais um. Tá meio chatinho de pular só, né? Vamos ver lá na frente. Ali é a marginal da BR, que é uma rua principal onde passa todo mundo viajando. Então ali é mais válido. Tem esse tapume aí. Vamos ver qual que é lá na frente. Acho que eu já pintei do outro lado dele.
bem clean. Style, gostei. É, grilo crio, mano, porra. Aí, ó. Pegar esse murinho. Vamos ver qual que é. Só entrar nesse terreno que tá aberto aqui. Botar o coletinho, né? Acho que eu vou fazer com o amarelo Madri. Esse aqui. Porque eu tenho dois. É. Tenho dois amarelo Madri. Quero fazer uma throw up, mas vou fazer umas letras maiores aqui. O pizinho tá morrendo, hein? Putz, tava novo. Aí é complicado. Pra aumentar um pouco mais. Acho que eu tenho esse aqui. Tomara que esteja zero bala. Aí.
preto, preto. Bom dia. Boa tarde já, né, na verdade. Eu não tenho um branco, mas uns brancos encaixava bem aí. Fica da hora. Mas é isso aí. Mais um pouquinho de amarelo, vou fazer mais uma aqui do lado. Ninguém incomodou nem nada. Por que não, né? Vou trocar de cor quando chegar aqui. Amarelo com... ali pra dar um contraste legal, vou jogar um laranja. Caruaru. Coletinho é o jeito, né?
Uma grandona e uma menorzinha. Ah!